Seus pais estavam em casa? Ainda bem que... nenhuma. Tinha tanto hambúrguer na geladeira dessa menina que eu acho que só come hambúrguer no jantar. Hambúrguer milanesa, hambúrguer com batata. Hambúrguer assado. Hambúrguer na churrasqueira. Hambúrguer almôndega. Era só hambúrguer, alface, branco, vermelho, rosé. Macarrão, à molho de hambúrguer. Feijão com hambúrguer. Ai, que nojo. Vai tirar não, arroz. Tá, desce você agora. Feijão com hambúrguer. Hambúrguer com farofa. Sorvete com hambúrguer. hambúrguer milanesa. Hambúrguer no espeto. E ela falou de hambúrguer ao molho rosé. Hambúrguer ao molho madeira. Omelete de hambúrguer. Ô mãe, o que tem hoje hambúrguer? Café da manhã, hambúrguer. Amanhã que tem um café. Pra janta. Pão, manteiga e hambúrguer. Só de hambúrguer. Mãe, tô passando um hambúrguer. Chá de hambúrguer. De hambúrguer. Hambúrguer é bom, hein? O que tem pra sobremesa? Pavê de hambúrguer. Bolo de hambúrguer. Ai, Jesus. Eu tô nem conseguindo filmar direito, eu tô disfarçado. E pra ver, tá vendo levantar essa câmera, né? Hambúrguer mexido. Ai, Jesus. De mão passada. Brigadeiros de hambúrguer. Ai, eu nunca vi. Ai, meu Deus. Não tem fim esse negócio. Vai parar lá no zoológico. Tem outra. Zoológico, só pra sua casa, né? Brisa, mano. É tão bom ser solteiro. Se você falar, é tão bom comer hambúrguer. Aí ela já fala, eu que digo. Mas aquele seu hambúrguer de churrasco é mó bom, né? Larissa, vai na padaria fazer comprar hambúrguer. Vou no mercado e enche o carrinho de hambúrguer. Eu passo só na fila do frio. Aqui era onde a gente não conseguia entrar com aquela hora. Ah, ele escorregou à toa, né? Eu quero ter mais casinha. É sério, alguém deveria ser chamado o jogo da Copa. Pra mim, Mas vai ficar só na memória, você vai ir sem. Aí, bem cara aí. Você já viu o Hambúrguer? Meu, é que eu acho que Assim, vamos lá. toda vez que eu vejo, eu vou ligar. Filma lá, quer dizer. Você filmando. Continua filmando como se fosse uma foto. Fica aí, parado aqui. Vem aqui agora. Faz uma pose. Não, da família. Faz tipo coroa. Pode acabar o vídeo.